Pessoal, aqui na saída de Arapongas para Apucarana, encontramos um local que vende caminhões e tratores antigos. Vamos lá para filmar para vocês. Olhem só, logo de cara, um Fenemê. Lá na frente um Chevrolet antigo, uma picape. Aqui tratores. Aqui um Massey Ferguson. Adaptado, eu não sei para quê. Ah, com uma reta escavadeira. Um Massey Ferguson 290. Bonitão, adaptado com uma reta escavadeira. Aqui nós temos grades e niveladoras para agricultura. Temos uma carroceria ali, tipo Toyota, não sei bem. Um trator, acho que Valmetti. Mais um trator aqui, com um adaptador atrás, parece que um guincho. Aqui nós temos um equipamento aqui que pode ser aproveitado para carretinha, uma carroceria antiga e lá uma Scania. Uma Scania 1112. Cavalo e a carreta. E ali na frente o telefone. Nós vamos lá para mostrarmos para vocês o telefone do dono aqui. O número aqui é 790 da BR-369. O telefone está marcado aqui, 99809-6403. 99809-6403. Então seria 998-09-6403. Lá na frente tem um azul também. Ó, um trator antigo azul.